aqui na Toca da Coruja, gente, ó, friozinho, João, o rodeio tá aí. Pessoal vai pro rodeio, só que é o seguinte, sai de lá, divertido, mas sai com frio, com fome. E aí, vem pra onde? Vem pra Toca da Coruja. Temos sopa de mandioquinha, palmito, ervilha, abóbora com carne seca. Uma delícia, só na Toca da Coruja. Até o último cliente do rodeio, nós estamos aqui. É, porque é o seguinte, pessoal, vai pro rodeio, sai de lá tarde, João, sai de madrugada. Não tem problema, nós vamos ficar esperando você até o último cliente. E aqui, se não quiser caldo, se quiser lanche? 200 tipos de lanche à sua escolha. Você escolhe o pão, você escolhe se é com tomate ou vinagrete. Aqui, você manda. Ó, aí depois que comer, assim, aquele caldinho e tal, pode comer uma sobremesa. Eu tô sabendo que tem sobremesa nova, que é um manjarzinho. Manjar de coco com ameixa. É só na Toca da Coruja, ó. Outra coisa, com esse friozinho é bom tomar um vinho, e o bom que na Toca tem vinho na promoção, gente. Além da carta de vinho, nacionais e importados, temos uma promoção. Vinho a R$42. É só você pedir pro garçom. Ó, gente, se você quiser pedir pra entregar também, tem a entrega, né, João? É só ligar 3434-3089. O motoqueiro vai com o maior carinho na tua casa. Agora, se eu fosse você, eu ia saborear tudo isso aqui, porque tem esse atendimento especial, o ambiente é super gostoso e tem um estacionamento maravilhoso, né, João? Gratuito pra você, pode vir tranquilo. Passa o endereço pra gente. Avenida Independência, 2853. Aqui é assim, gente, é tudo com o maior carinho pra você, tudo muito especial. A Toca da Coruja faz o convite. Vem pra Toca, você também. Vem!